Fala galera do canal, beleza? Tio Luiz aqui falando, estamos de novo com Jogando a Demo aqui no canal. É isso aí, vamos jogar a demo de Beyond Two Souls. Isso aí, sem mais delongas, vamos pro experimento. Aí. Vamos dar uma olhada aqui. Os controles são bem diferentes. O triângulo, né? Alterna para o Aiden, volta para Jodie, olhar, mover-se, travar. Vamos lá, vamos ver cutscenes, que tem bastante no game. Ah, olha você aí. Como está hoje, querida? Bem? Olha, eu odeio incomodar quando você está brincando, mas chegou a hora, querida. Vamos lá. Vamos fazer a menina levantar. Tem coisas pra pegar, tá, gente? Pra cá... Olha lá, quer ver? É só agachar que ela pega a boneca. Bem, garota, terá muito tempo pra brincar depois. Muitas coisas aqui neste ambiente, eles são realmente... você pode interagir, tá? Eu já olhei, já joguei a demo um pouco antes. Então não tem nada de interessante, então vamos direto pra onde a gente tem que ir. Oi, Cole. Sério? Oi, Alan. Olá. Beleza? Não vai falar oi pra mim, não? Tá quase pronto. Era pra duas semanas atrás. Oi, princesa. Você está bonita. Ah, obrigado. Você sou o tio, hein? Brincadeira. Ah, mover a câmera. Normal, né? Dando uma de babá. Olá. Hein? Oi, Jody. Como foi seu dia até agora? Muito bom. Será que foi tão bom assim? Vamos lá, vamos sentar. Ok. Ver o que nós temos. Isso. Lembra que nem uma coroa. Agora é uma princesa de verdade. Não se preocupe. Vai dar tudo certo. Eu tô aqui do lado se precisar, tá? É isso aí, né? Vamos ver o que nós temos pra fazer aqui. Oi, Jody, tá ouvindo? Ok, vamos começar. Toma. Kathleen está aqui do lado. E ela tem as mesmas cartas que você. Agora, vamos pedir para ela escolher uma e ver se você consegue nos dizer qual é. Acha que pode fazer isso? Dá de ombros. É isso aí. Bom. Tá certo, vamos nessa. Primeira carta. Vamos lá. Isso aqui é quase que um tutorial, né? Vamos lá, vamos mudar pro Aiden. Vamos mover, vamos olhar qual que é a carta. Da gordinha. Opa! Qual que é a sua carta, minha filha? Mostra pro tio. Mostra pro tio. Ah! Estrela! Estrela! Aí! Próxima. Vamos lá! Vamos ver a próxima carta. Vamos lá, Aiden. Quadrado, minha filha. Aê. Próxima carta. Vamos lá, de novo. Uns paradinha ali. Vamos lá. Muito bem, Jody. Vamos tentar outra coisa. Temos blocos de montar sobre a mesa na outra sala.
Acha que consegue derrubá-los? Será? Vamos dar um susto na velhinha. Na gorda. Aê! Pum! Toma! Assustou, minha filha. Vamos lá. Aê! Vamos ficar badass, minha filha! Assusta não. Assusta não, estamos tudo sob controle, vamos lá. Aê! Desculpa, mas cansei. Ok, Joe, querido, experimenta a cama. Ihihi, vamos quebrar tudo! Muito bem. Vamos lá. Cadê? Cadê? Cadê você? O que mais tem que fazer? Aqui, ó. Toma, rapá. Aí, tá chorando porque eu te amo louco, eu te amo louco. Cadê, gordinha? Aê! Toma! Toma, gordinha! Toma! Toma! Aê! Tinha muito mal! Tinha muito mal! Tinha muito mal! Tinha muito mal! Ah, não faça isso! Acabou. Muito bom, cara. Sensacional, né, gente? Meu Deus. Vamos lá, tá mostrando novamente como é que faz aqui pra mexer nos controladores, né? Vamos lá, tutorialzinho de luta. Opa, é pra cá. Então tá. Siga a direção do movimento de Jode para terminá-lo. Beleza. Vai. Aí. Pronto. Mais um. Pra baixo. Aí. Ixi. Ah, oh, já errei. Ai, meu Deus. Ah, era pra cá de novo. Vai lá, vamos lá dentro de novo. Vamos recomeçar. Aê, acertei. Vamos tentar de novo, hein. Ah, e aqui eu sempre erro. Acho que ele vai dar pra baixo, cara. Aff. Vamos lá, de novo. Aí, pronto. Ah, por que tarde demais, cara? Vamos recomeçar. Aê, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aê! Tô louco! Agora o tio conseguiu. Até que enfim, hein? Demorou, mas conseguiu. Ah, do meio do zóio! Muito bom.
jogo tá extremamente bonito. Extremamente bonito. Este certamente eu vou trazer pro canal, tá, gente? Vale comprar o PS3 só pra jogar esse jogo, certamente. Infelizmente nós não teremos ele, tá? Pra download. Vamos lá, que nós temos que brincar de novo com o Aiden aqui. Fala, querida. Tá bom. Deixa eu te brincar. Vamos lá, vamos fazer o caos aqui. Aê, caos novamente. Nós somos do mal. Mais uma. Vai lá, vou derrubar tudo. Os poderes desse bicho é demais, né, cara? Opa, opa, opa. O que que nós teremos aqui? Bom, temos que acordar a querida aqui. Aiden, olha, eu disse que... Boa noite. Inspeção de rotina. Sua... Moça, volte pro seu lugar, por favor. Ah, queridos. Vai, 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 vai. Vai. Aí, corre, corre, minha filha. Corre, minha filha. Nossa, muito bom. Vai, empurra. Vai, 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 vai. Corre, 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 corre. Não, não pega o tio. Aê. Corre, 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 corre. Sai, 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 sai. Vamos, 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 vamos. Aê. Não, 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 não. Sai, sai, sai. Ave maluco. Vai, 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 vai. Chacoalha o controle. Essa aí. Nada. Vai, vamos lá. Vamos com o Aiden. Abre. Sobe, queridinha. É isso aí. Vamos lá. Vou boné, hein? Então vamos. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Aff, cara. Que jogo lindo, mano. Ah, não acredito, velho. Toma, sai pra lá, rapaz. Não, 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 sai, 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 sai do tio. Sai do tio. Ai, tomei porrada.
É meio difícil os comandos aqui, depois acho que se acostuma, mas por enquanto tá meio complicado a gente acertar aqui os golpes das lutas. Vai, toma. Ah, errei de novo, cara. Ah, não, me pegaram, não acredito. Aff, Maria. Fomos presos. Vamos entregá-la assim que chegarmos a Grêmio. As forças especiais querem falar com ela. Não sei o que ela fez exatamente. Parece que foi uma merda de verdade. Trouxeram o exército só pra ela, é? Quando quiserem pegar outra garota, aí vão chamar a gente. É certo. Olha, eu vou conferir o horário que a gente entra. Não saia dessa porta, tá? Não se preocupe. Ela não vai sair voando. Vamos lá, vamos ver o que nós podemos fazer aqui. É, não tem lugar nenhum aí, né? Não tem como sair, querida. Tem que me tirar daqui. Ixi. Tá bom, vamos lá, vamos tentar, né? Opa! Não, vamos sair. É isso aí, meu querido. Como é que é? A gente vai entrar no seu corpo, ó. Ah, é isso aí. Pegamos uma cabine. L1 mais o R1. Pronto. Beleza, vamos lá. Ó, o maluco está completamente dominado. É isso aí. Então vamos entrar aqui e vamos dar com a cabeça. Ah, a cabeça do maluco. Muito bem. A janela, Aida. A janela? Então tá. Tá, minha querida. Vamos lá. O que você quer que o tio faz? Pum! Vai, aí, segura e puxa pra dentro do Aidan fazer uma barreira e não machucá-la. É isso aí. Muito bem, conseguimos, minha menina. Agora vamos correr, né? É, eu sei. Temos que sair daqui antes que voltem. Ah, que é isso, gente? Mais polícia! Cala a boca, minha filha. Vai, corre. Agacha. Corre. É isso aí. O negócio tem que ser meio que sincronizado aqui, galera. Aí, vamos lá. Ah, machuquei. Opa! Pulei.
Isso, vamos que vamos. Ah, não, como assim? Vocês me viram? Ah, fi. Corre, minha filha. Corre, minha filha. Vai. Isso aí. Corre. Ai, não, pro outro lado, Ai, corre, eu nem sei para onde mais que eu tô indo, eu tô correndo, tá esmo. Ah, não! Por quê? Por que eu? Por que cachorrinho? Não, sai! Dog! Toma! Na cara! Não vem! Não! Aí! Não, solta, esse aqui é do tio. Toma. Ai, larga. Ah, meu Deus do céu. Caraca, velho. Aí. Sai, R1. Toma, meu filho, toma. Sai daqui, sai. Vaza! Caraca, velho! Que coisa! Vamos correr, volta a correr. Vamos escalar. R2. L1. Esse negócio de Quick Time Event, pra mim, tá tenso. Eu tô acostumado com o controle de Xbox. L2. R2. L2. Ah, R1! Ah, não, X! X, vai! Ainda bem que não caímos, hein? Aí, minha linda, fica aí! Quietinho! Tá vendo algo? Ninguém pode ouvir, hein? Só vejo pedra. Ela nunca conseguiria chegar lá em cima. Perdemos ela! Traz logo a droga dos cachorros! L1. Sobe, é isso aí. Cara, a jogabilidade tá muito intuitiva, tá bem legal, tô gostando bastante da demo, cara. É um dos melhores jogos que eu joguei ultimamente. Vamos lá. Quietinho. Pode ir, Aidan. Vai, vamos soltar o Aidan aí. Caramba, sobe, maluco. Como assim? Cara, não tô enxergando nada. Volta tudo. Ah, agora sim, agora eu tenho... Como visualizar alguma droga coisa. De chuva. Tá parecendo que não vai de chuva. O que eu precisava. Aí, vamos entrar nesse maluco aqui. Ih! Já era! Nossa, Mike! Que porra! Você tá louco?
Abaixa essa arma agora! Ei! Que merda que você tá fazendo? Tá bom, Mike! Você enlouqueceu! Ai, vamos que vamos, vamos que vamos! Pega a moto! Ah, agora é muito bom! Ah, escapamos! Muito bem! Nossa senhora, cara, tá muito bonita essa moto! Que gráfico é esse? Gente, parece gráfico de PS4 em PS3. Sinceramente, tá muito bonito, cara. Nossa, mudar a visão aí me ferra, hein? Ai, sai da minha cola, helicóptero, caramba. Foge, menina. Ih, bloqueio policial. E agora? É isso, preparados, estamos preparados. Aqui, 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 aqui. Vai, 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 vai. Perdemos ela. Eu repito, perdemos ela. Está indo para Bakertown. Ah, e agora, cara? E agora? Nossa senhora, eu não joguei exatamente essa parte. Porque, cara, muda de acordo com o que você joga. Bora lá. Nossa senhora! Aí, vamos entrar nesse cara. Toma. Vamos pro outro, vamos pro outro, vamos pro outro. Aqui, aqui tem nego. Ali tem nego. Como é que eu faço pra passar ali? Ali, ali. Aí. Vamos entrar nesse maluco aqui. Tomou, hein?
Vamos lá, vamos pegar esse maluco aqui, ó. Aê. Aê, agora peguei. Cadê, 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 cadê? Que porta, minha filha? Vai. Corre, querida. Tá bom, tá bom, tá bom. Já explodiu um monte de carro, hein? Querida minha filha, tô fazendo o que eu posso fazer. Infelizmente, tá difícil, cadê? Explodi tudo, velho. Vai. Aê. Tem mais ninguém. Beleza. Cadê o helicóptero? Vai! Aê! Agora sim! Ah, acho que agora foi, hein? Maluco! Que brincadeira é essa? Muito bem. Eu acho que entenderam o recado. É isso aí, galera. Bom, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí desta demo. É isso aí. Se gostou, deixa seu like favorito. Se não tiver inscrito, se inscreva no canal. Beleza? Um grande abraço. Até o próximo vídeo.